passado. E agora já a funcionar em Valeu, não é, João? O golfinho aqui no Porto Martins. Mais conhecido aqui do Porto Martins. Já falamos da última vez, foi um sonho tornado realidade. É verdade. Com a ajuda da tua família, a gente sem a família não somos nada. Não. Num ambiente espetacular. O mar, familiar. O mar é uma terapia para quem está aqui sem eu gosto do mar, faz bem. Está a cheirar a marisco, estás aí com... Entro num camarãozinho, amigo. Um engano aqui no emparato. E sabe, deixa ficar aqui, vamos resolver isso contigo. Enche a barriga. É, com pãozinho, ajuda. O que é que as pessoas, vocês estão abertos a funcionar em pleno deste dia? Dia 3? Sim, dia 3, José. Hoje são 8, não é? Sim. 5 dias aí a toda a força. Muito gosto. A família aí, os meus colaboradores. A tua esposa sempre aqui a dar um empurrão. O Nuno, a Sarélia, a Sofia, temos aqui o Flávio, temos aqui um grupo aqui de amigos que estão a empurrar isso convosco. A gente sozinha consegue. Mas bom, o que é que se pede muito? Pratos de peixe, vocês têm pratos de carne, normalmente, e tenho ideia que as pessoas vão para o peixe, não? Porque a gente está aqui perto do mar, temos o povo rezado, a sardinha de povo, que é para o camarãozinho. Falta também o peixe que ainda não, a gente está a arrancar. Está a arrancar. Estamos sempre alterando as coisinhas, pois massa é pequenino, é tipo um puzzle. É verdade. Então, a equipa tem que durar tudo mais ou menos. E depois, eu nunca estive na área da restauração, que é mesmo assim, mas dá uma sensação, João, que vocês vão vendo mais ou menos o que as pessoas vão consumindo em maior quantidade e vão tentando adaptar o menu às necessidades do cliente, não é, João? Sim. Temos também, a gente fazemos almoços, amigo, de meio-dia às 15, de carta. E das 15 às 19, fazemos a parte dos snacks, as baguetes, as hambúrgueres, saladinhas, tudo o que seja costas mistas, tudo o que seja snack. E depois das 19 às 22, começa a trazer outra vez um prato, com pesada, a espada de bolso e camarão, o bitoque, a espada mista, as lapas, as craques, este mês não tem, mas vamos ter, e é o peixinho que a gente está a trabalhar com esse peixinho. Era isso. É o que nós temos de bom, é aquilo que o nosso mar nos dá, com toda a qualidade, com todo o sabor, não é? E a possibilidade de pôr-nos na mesa e oferecer ao cliente, João. Sim, é mesmo assim. O horário como é? Vocês estão sempre abertos? Se nunca fecham? Estou a abrir e aberto, gostava de abrir das 10 até às 24. Com essa situação da parte da cozinha trabalhar com meio-dia às 15, pronto, o pessoal tem as suas horas, e das 19 às 22. Mas fora isso, depois temos um bom gin tónico, uma boa caipirinha, um bom fino aqui à beira-mar, essa pista linda. Acabas por estar sempre aberto, não é? Acabas por estar sempre aberto. Que há aquela pessoa que vem só para tomar um snackzinho, um petiscozinho, um lanchezinho, e vocês aqui estão, aqui mesmo à beira-mar, no Porto de Margarida. Eu até dizia ao João que com esta frescura e com este arzinho entrar e a sair, disse que é preciso dar condicionado, não é? Não, por enquanto ainda estou a tentar, a gente vai andando conforme o vento, abre uma gela lá, mas a gela é como um barco, para quê? A pessoa saboreia a comida e sente o cheirinho do mar que entra pela janela, não é? São vários fatores que levam com que vão passando por aqui e vão entrando. Mas, João, 5 dias, eu sei que não dá para muitas confusões ainda, mas muita gente, algumas pessoas da Europa, o continente português, ou muitos imigrantes a entrar também? Muitos imigrantes, aqui, a zona do Porto já é uma zona, já tem muita gente aqui a comer, e temos muitos vizinhos aqui a vir aqui ao nosso espaço, cafezinho. Com gosto, e a gente espera que apareça. Fazemos o melhor que podemos, verdade. Não fazemos, às vezes, tento fazer sempre o melhor, às vezes, sozinha quando não se consegue. Era o que dizia um casal que saiu daqui da Turlock, da Califórnia, ah, seu Beto, ali se bem feitinho. Eu faço o que posso e dou o meu melhor. Verdade. Agradamos a uns, não agradamos a outros. É verdade. Temos que, essencialmente, foi o que eu disse. E melhorando sempre. Nem melhorando. Nunca tudo está perfeito e bem feito. Temos sempre a melhorar dia a dia, todos os dias. Já sempre um vizinho. Falta aqui, o que é que pode fazer ali, o que é que pode fazer lá. Pois uma casa nova, a gente. Ouvir.
que é que o cliente diz, vamos filtrando, não é? E vamos melhorando as coisas, também assim. Mas João, somos na mesma idade, um bocadinho só mais à frente. Eu e João, a gente brincava no Pedro Lúcio, também assim. E a gente vem de um tempo em que as brincadeiras não eram textuais, era tudo feito à mão. As coroas de Espírito Santo com papelão, forradas a papel de prata do escolar. O seu brasileiro, que tem o dono de Copacabana, dava-nos dinheiro para fazermos os bolos de leite. Ainda havia os sacos de leite pasteurizado que a gente abria e fazia. As rifas, as filarmónicas eram com pentes e papel postal à volta do pente, ou então com as caninhas que a gente passava. Ou seja, os jogos de futebol eram os preguinhos no feltro, a gente com as palhinhas. A era de Estela apareceu mais tarde e a gente fomos adaptando a esta transição. Hoje em dia tudo essa tecnologia aí. É tudo plástico e tal, não é, João? É. Muito bom. Mas eu gosto de falar com as pessoas, é isso. Interagir com elas. É verdade. Mas é importante, a gente alivia muita coisa da tecnologia, realmente. É verdade. Telemóvel, sem telemóvel parece que fica piado. A tua mulher há pouco dizia. A verdade, temos que dizer, há coisas que vieram facilitar a nossa vida. Muito. E a tecnologia. É verdade. Mas, João, a área da restauração é uma constante criatividade na nossa vida, temos que estar sempre a criar. Temos que estar sempre a criar, a tentar inovar, não é? Haja saúde. Obrigado, haja saúde. Uma zona balnear dá também outro ambiente aqui a você. Sim, além de calções de gelos, vamos geladinho, senta-se bebe um finzinho, está aí. Um café. Sim, senhor. Espaço mesmo para isso. Por acaso foi feito. É um espaço familiar. É, sim, senhor. Sem sombra de dúvida. Não é um espaço grande, não é grande, mas tem muito espaço. Tem muito espaço, é. Há que saber aproveitar o espaço. Sim, senhor. É, sim, senhor. Ó João, um convite a esta gente, não é? Que aparece por aí. É, olha, os amigos e quem gosta de uma boa vista aqui à beira-mar, no Porto Martins, apareçam. Estamos como qualquer coisa, bebam um cafezinho. Ajudem a economia local, que é mais importante para a gente manter. É verdade, não manter o nosso negócio, mas também dar negócio aos outros. É verdade. Snack Bar, o Golfinho, aqui no Porto Martins, no Portinho. Junto ao Portinho Guilherme. Portinho Guilherme. Muito conhecido. Facilmente para o seu carrinho aqui. Temos aqui um parque também, fácil de parar. Só falta entrar com o carro aqui dentro. É, mas o espaço é lindíssimo. Por acaso não é por ser meu. Não, mas é verdade. Eu e da família, é verdade. Mas é lindíssimo. Embaixo em Angra, continuas com o cafezinho. Jones Café. Na Rua da Palha também. Quem gostar de beber um cafezinho, uma pastelaria. É ali perto de onde era a casa do Tildetes, não é? Quem entra por ali dentro? Sim, fica ali perto da tabacaria. Mesmo em frente à tabacaria, ali nosso amigo Carlos. Sim, senhor. Comprar um jornal, o seu café aí. Está ali. Sim, senhor. Mas bom. Um grande abraço. Obrigado. Boa sorte. Muita força. E ponto número 1. Muita saúde. Até mais. Obrigado. A vocês um grande abraço, obrigado por mais este bocadinho, por esta atenção e voltamos um dia destes. A vida é assim. Obrigado a todos, apareçam. Muita saúde, muita saúde. Será que você já está cansado de estar sempre a procurar um bom canal no YouTube? Você entra no YouTube, começa a procurar alguma coisa boa para ver, e claro, que depois de tanto procurar, é sempre o mesmo. Agora, você não precisa procurar mais. Tem agora um canal dedicado totalmente aos acontecimentos aqui no Canadá. O Canal das 12, Canadá. Roberto Picanço e Soraya Bernardo levem para todo o mundo as melhores reportagens. As festas, os encontros, a vida do imigrante no seu dia-a-dia, aqui no Canadá. Fiz viagem no caminho. Os acontecimentos nas nossas associações, clubes e festas particulares. Para assistir o melhor que temos para oferecer, visite o nosso canal no YouTube em Canal das 12 Canadá.
para divulgar as suas festas, encontros, touradas ou qualquer tipo de evento. Enviar um e-mail para o Roberto Picanço ou a Soraya Bernardo para canaldas12canadá@hotmail.com. O Canal das 12, Canadá.